About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. O João é uma pessoa que eu conheci através do YouTube, é por estas coisas que eu adoro o YouTube. O João é daqui do Porto, né? Meu vizinho, claro. E ele, pessoal, ele comprou este menino tal como se compra um CD na net. Sim, porque isto só na net. É verdade, só na net. Ou seja, imagine o que é comprar um avião destes na net, fazer login, tal. É verdade, o melhor que foi estranho. É espetacular. É no início, porque normalmente não estamos habituados a comprar carros pela internet, como claro, quem compra, claro, não é? Pronto, um objeto normal, não é? Por isso é muito diferente, mas é claro, muito claro. Diferente. Bem, vamos conhecer, vamos a isso. Vamos dar uma voltinha. João, diz-me lá, dá-me aqui uma noção, assim, um relance para quem não conhece, mesmo eu não conheço. Claro, claro. Ora bem. Por exemplo, vamos aqui aos controles, existem várias coisas. Podemos começar, por exemplo, pelo tejadilho. Tenho aqui esta pequena... Ah, exatamente. Fazemos um slide. Ah, e ele faz. Ah, ok. Vamos olhar mais um bocadinho? Muito fixe. E nós conseguimos definir a percentagem que queremos que ele abra tudo com LCD. Bem, estas coisas, para quem gosta de tecnologia, é muito engraçado. É mesmo em tempo real. Portanto, exatamente. Pronto, depois dá para várias coisas, dá para pôr uma condução mais sport ou não. Ah, aqui são as várias sim, definições, sim, não é? Exatamente. Dá para aquecer os volantes, dá para aquecer o volante. Este aqui não é o volante, o volante. O volante? A exato, sério? Sim. Aí posso também aquecer o volante. Claro, se tu clicas aqui, estás a ver? Passado uns segundos começa a aquecer. Todos os assentos, de forma individual, com vários graus, portanto eu posso ter aqui o trás, por exemplo, só com um, para não aquecer tanto. Clicamos aqui. Ah, e o para-brisas também. Porque quando está muito frio lá fora, nós clicamos aqui o para-brisas na manhã. Pois, porque eles lá fora têm um bocado esse problema, não é? Sim, nós aqui não, nós aqui não temos a neve, é só em alguns sítios, não é? Pronto, vamos desligar assim, não é? Depois aqui dá para ver o tipo de viagens que fazemos, o consumo que nós estamos a fazer, se devemos usar a mais, menos, estamos a gastar muita energia ou se não estamos. Ok. Dá para várias coisas. Muito bem, depois ali diz, o que é que tens ali, displays, o que é que é? Ah, displays. Ah, isto deve aqui, ser. Ah, ok. Tem a ver com isto, ou seja, eu coloco isto em modo de noite, por exemplo. Exatamente, a intensidade do brilho. Ah, ele muda tudo. Ah, percebes? Sim, tá top também. Sim. Está top, mas para ouvido é melhor pôr. Claro. Não muito apoio, senão não se dá. Exatamente. Pronto, ele faz o brightness automático. Ok, muito bem. Ah, e ele é. Muito bom. Cuidado com o menino. Olha, uma curiosidade. Este carro pões na garagem ou deixas cá fora? Põe na garagem. Mesmo até deixar a carregar, não é? Quanto tempo é que ele demora? É assim, eu em casa, como eu tenho um wall charger, que é um aparelho da Tesla mesmo, carrega-me o carro em mais ou menos 3, 4 horas, dependendo do nível de bateria que está. Mas se ela estiver mesmo em baixo, em 4 horas carrega-me o carro completamente, todo. Ou seja, 4 horas e tens autonomia para? Para 420 km, mais muito ou menos. Bom. Ou seja, é muito mais barato que o combustível. Muito mais barato, até porque atualmente, neste momento em que nós estamos a gravar o vídeo, não se paga isso. Eu ou sei. Seja, existem atualmente mais de 550 postos sim. de eletricidade em que nós vamos lá e abastecemos o carro sem gastar nada, portanto. Oh, isso é excelente. É brutal. É um incentivo. Excelente. Ora bem, o que é que temos mais aqui então? Mas aqui, por exemplo, vamos imaginar, isto é uma coisa que eu uso, ou seja, quando tu chegas perto da tua garagem, basicamente o portão da garagem abre automaticamente, o carro entra sozinho dentro da garagem. Aí ele faz tipo memória das zona da tua casa, e ele já sabe e pronto. Se tu tiveres uma garagem deste género, basta te parar o carro fora da garagem e ele vai... E ele abre-te e entra sozinho, portanto, só sai do carro, e entra sozinho, fecha a garagem e o carro estaciona sozinho. O GPS, não é? Em tamanho, eu digo que eu nunca entrei num carro e já entrei em muitos, que tivesse um GPS deste tamanho, não é, Filipe? Olha lá, isto aqui é um GPS, meu. É pá, vê-se bem. Fogo, isto top. Depois tens aqui as definições de temperatura e sim, temperatura, exatamente. Okay. Temos uma coisa interessante, então, que é, se nós clicarmos neste símbolo aqui, é de armas bioquímicas. Ou seja, o Elon Musk, que é o dono da Tesla, o CEO, disse, bem, se algum dia houver algum ataque nuclear, nós clicamos ali e todo o ar filtrado fica 100% puro. A sério? Se nós clicarmos aqui, o ar fica 100% puro. Por tipo hospital. Ok. Mesmo. Não entra nada. Ele pensa mesmo em tudo. E são aqueles pormenores que
quem tem um carro destes gosta, não é? Gosto, eu gosto. São pequenas diferenças. Claro, faz um bocadinho a diferença. Então tem mais uma coisa, sabes? Imagina, eu no meu trabalho, como mais, estou sempre a desenvolver ideias e muitas vezes... É verdade, pessoal, eu vou deixar o link do site deste jovem, pessoal, vocês passem lá porque ele faz coisas muito tops e ele ainda vai fazer um videozinho comigo. Exato, exato. E então, diz lá, ou seja, eu estou muito a vendo, a maior parte dos meus amigos são mágicos e estão comigo no carro, etc. Vou com eles para vários congressos. E como nós estamos sempre a pensar em ideias, se eu clico naquele símbolo, basicamente permite... Em qual, desculpa lá? Naquele T de Tesla, permite-me fazer vários... Ah, ok, olha lá. Okay. Dá muito jeito mesmo. Muito jeito. Bem, e se tivesse também uma criança, pões a criança aqui ao lado enquanto vai, para não estar a chatear, blá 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 blá. É muito giro, muito giro. Depois também, ele como tem internet, o carro tem sempre internet, ele tem o Spotify. Okay. Ou seja, basta eu dizer uma música, ele começa a tocar. Okay. Por exemplo, vamos simular uma Barcelona, dos Queen, okay? Eu só digo assim: Play Barcelona. Aí ele já identificou? Está a identificar, está à procura automaticamente. Se nós clicarmos aqui em Songs, temos aqui vários de Barcelona, neste caso temos do Queen. Clicamos desculpa aqui. Lá, este carro, mesmo que não ande, eu já adoro. Exato. a sério, está demais, não está, Filipe? Foi, está demais. E começa a tocar. Brutal, olha lá, e está aqui já. Com a cover e tudo. Bem, pessoal, top, meu. De volante. Nós temos aqui um volante elegante também, não é? Sim, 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 que dá também para ajustar. Ok, eletronicamente. Ok, eletronicamente. Brutal, brutal. E tem as funções normais, basicamente. Brutal. Sim, mas o que eu gosto também neste carro, se afastar isto assim um bocado, o que eu gosto é que está um estilo minimalista e com bastante tecnologia. E tu ainda há bocado estávamos-me a dizer, quando a gente vinha para cá, porque não há botões, a não ser aqui, ou seja, aqui é tudo controlado. Tudo. Do carro aqui, e de resto não temos mais nenhum botão, costumávamos ter manípulos de... Apenas este? Apenas este. Para abrir o porta-luvas. Tirando isso, não há... Agora, vou-te mostrar, imagina que tu estás num sítio apertado, que não é o caso, estás entre dois carros, e é complicado, ou seja, tu consegues fazer com que o carro vá para a frente ou para trás, estando tu fora do carro e com uma aplicação. Vamos experimentar? Vamos lá. Ou seja, aqui tem o Summon, que dá para pôr o carro para a frente ou para trás. Ok, vou clicar aqui. E dentro de alguns segundos. Sem ninguém lá dentro. Oh, isto é... Não tem ninguém lá dentro. Eu adoro carros telecomandados, mas isto é. Ninguém lá dentro. Oh, espetacular. Muito bom. Pois que ali tem a lomba. E para trás a mesma coisa. Oh, top! Se por acaso estiveres a comandar isso e erradamente fizeres alguma coisa. Se tu parares atrás do carro, ele para. Para logo. Claro, vou-me aproximar. Vai lá. Mas vai, continua? Vai lá para cima? Muito bom! Vamos abrir então o teto de abrir. Basta clicar aqui na aplicação e já está. À distância. Espetáculo. Ok? Nós estamos fora do carro. Sempre. Exatamente. Pessoal, não tem ninguém aqui dentro, olha lá. Nem uma mosca, acho eu, olha lá. É que a mosca provavelmente também podia acontecer, aprender e tal. Ora bem, aqui e a chave? É muito giro, é exatamente igual ao carro. Ou seja, se eu, por exemplo, carrego aqui à frente, vai abrir o capô. Repara, duas vezes. E agora, como não tem um motor... Exatamente. Olha lá. Muito bom, meu. Ou seja, temos estes... Epá, porque isto é mesmo estranho, porque tu estás habituado... Ok, se fores para a Porsche tens motor atrás, mas tu aqui não tens motor, não tens aqui? E agora na parte de trás, claro, podemos ir lá? Claro, vamos lá. Espetacular. Temos aqui a chave. Exatamente. Basta dar dois toques na parte de trás. Cá está. Muito bom, muito bom. Olha a pinta. Muito top. Tudo com a aplicação. Muito top. Ou seja, tudo controlado pela aplicação. Que excelente, meu. Então, João, o que é que estamos a experimentar agora? Basicamente, João? É o autopilot. Repara, ele está a curvar, ok? Eu não estou a tocar em nada. Não estou a tocar no volante, não estou a tocar no acelerador. Ele está, basicamente, a guiar completamente sozinho. E vês mesmo o volante a mexer. O que é muito, muito, muito interessante. Pois, e temos aqui à frente temos a indicação de tudo o que está a passar. Exato. Que ele identifique. E esse símbolo do volante no painel é dizer que está em autopilot? Está em autopilot. Ah, exatamente. Eu não estou a fazer nada. Ou seja, ele curva, faz tudo. Ou seja, vais ver aquele carro a parar, vais ver aquele carro a travar. Muito bom. E ele está a travar sozinho. Mas isto no primeiro dia fez-te confusão, não fez? Fez um bocadinho. Está a travar. Não. Vês? Não estou a fazer nada. Muito bom. E quando ele começar a andar, o carro também começa. Ah, é? Eu não estou a tocar em pedais. Bem, temos aqui a indicação, não é? Este volantezinho aqui azul significa que está em, digamos, piloto automático. Exato. E claro, agora não estou com os pés em lado nenhum mesmo. Quando o carro da frente começar a andar,
Muito bom, meu, espetáculo. Isso sim. Definidas. Tu fazes Porto de Lisboa, não tocas no carro. Já fizeste uma vez, não foi? Porque... Fiz. Aliás, grande parte da viagem que eu fiz de Lisboa a Porto quando fui buscar o carro foi em autopilot. A sério, é muito seguro. Foi logo mesmo. Para testar, não é? Sim, logo para testar, sim. Deu passado só 150 km porque ele tem que calibrar. Certo. É a primeira vez que se recebe o carro. Ah, mas pois, depois, exatamente. É a câmara okay. traseira, sim. E neste momento temos aqui a câmara traseira do carro que está atrás. Vista a distância também, okay. É que está o carro e outros. Muito top. Dá para ir à net, dá para tudo, não é? Espetacular. Pá, é o que eu te digo, o carro não é meu, mas eu quase que me dava a ver este carro, João, sério. Olha lá. Este barulhinho de avião é giríssimo. É brutal, brutal. E a velocidade com que tu atinges, não é? Sim, rapidamente, sim. Tu chegas a... Pá, é muito bom, muito bom. Para ultrapassagens e tudo, é espetacular. E quando ele está a conduzir sozinho, também faz ali o, digamos, sim. o esquema do que está a passar na estrada. Tipo, dois carros, três carros. Isto tem várias câmaras à volta de todo o carro. Temos aqui também a gestão da bateria, exatamente. Não é? Exatamente. E há uma coisa interessante, que é quando eu largo o acelerador, ele aproveita a energia de quando trava... Para fazer a transformação exatamente. E fazer tipo uma... Eu vou pôr aqui o carro parado e vamos ver em quantos segundos é que ele vai até ao 100, ok? Ok. Vamos lá? Vai. Uou! Oh, muito bom! Oh, este barulhinho parece uma nave. Ei, brutal. Já está. Brutal. Chegou aos 100 em 4 segundos, mais ou menos. Espetacular. Muito bom. Muito bom. Não. Pois eu faço. Oh, eu estou a ver aqui na câmara. Brutal, não é? Brutal. Brutal. E temos aqui todo também este esquema. E ajusta o espelho também. Sim, sim. Os espelhos baixam. Espetacular. Pois é, que este não é aquele estacionamento tradicional, não é? Não. Para ler as linhas. Eu tenho usado muito isto, sabe? Tenho usado. Vejo um pia, carrega. A sério. Eu gosto de percebes, não é? Pensei que não ia usar, mas não? Claro, já que, não é? Foi. É um bocado lento, mas vai lá. Espetáculo. Olha lá. Por causa daquelas coisas no chão. Exatamente. Ele a ajustar tudo, depois ele está a ver. Muito, muito bom. Pai, isto é... É o expoente máximo de tecnologia. Para mim isto é aquilo que eu gosto. É tech associada à nossa vida, meu. É verdade, pá, isto é mesmo incrível. Incrível. É. E tu tiveste aquela coisa tipo, quando começas a conhecer, não é? Os primeiros sim. momentos deve ter sido, não é? Tu sozinho babavas daqui. Completamente. E eu digo que eu era. A primeira vez, pá, foi brutal. Tu compraste o carro sem andar dele. Não, eu por acaso fiz muito. Eu já o queria comprar, já estava a pensar, daqui a um ano, se calhar, que me não é um investimento mais ou menos. Ah pá, mas eu fiz um test drive no Sheraton, no Porto, a Tesla foi lá fazer um test drive. E eu experimentei o carro e disse: tenho que comprar isto.